Mais uma querumana, né? Essa é do Zé Matão também. Chama. É moda bonita. É o modão, né? Modão. Vai ser pro Vanug essa. É. Obrigado. Caboclo feliz tem que ser pra ele, né? Então. Não é verdade? Ainda Caboclo mais... feliz. Vamos lá. Violeiro bom no pagode. Vamos lá. Sino da igreja me acorda bem cedo, levanto da cama bastante disposto. Eu faço uma prece rezada em segredo e vou na cachoeira lavar o meu rosto. Depois de tomar um café reforçado com queijo mineiro e broa de milho, começo a luta de um bom esposo, luta para o bem da esposa e do filho. Nas 12 batidas é hora do almoço, a primeira tarefa está terminada. Eu sou quarentão de espírito moço, almoço e começo a segunda empreitada. Quando o sol esconde no alto da serra, eu volto pra casa com satisfação, porque cultivei meu pedaço de terra e o Brasil precisa maior produção. Assim que eu chego no meu doce lar, meu corpo se sente bastante cansado. Encontro a esposa feliz a cantar, ninando meu filho que está acordado. Na hora da janta eu tomo um trago da pinga gostosa que eu mesmo fiz. O trabalho do homem por Deus é bem pago, por isso eu me sinto um caboclo feliz.